próximo domingo, os ônibus de Juiz de Fora vão ter passagem gratuita. É para facilitar os eleitores irem até o local de votação. A medida vai valer das 7 da manhã até às 6 da tarde. As linhas vão circular com o quadro de horários dos dias úteis. A decisão só é válida para o domingo, dia 30 de outubro, diante de um decreto da Prefeitura de Juiz de Fora. Lembrando que no domingo terá o segundo turno das eleições de 2022. Em Minas, os eleitores vão às urnas para escolher o candidato a presidente da República. Paula Spencer para a JFTV Câmara.